Salve, salve, Matilha. Pra você que curte futebol e não quer perder nada sobre o seu time, primeiro link na descrição é o link pra você fazer o download do aplicativo OneFootball. Lembrando aí que você faz pelo meu link esse download, então ajuda aí a gente a manter o canal, a tá melhorando cada vez mais pra vocês, ok? Primeiro link aí na descrição, galera. Dá essa moral, baixa aí. E tamo junto, Matilha. Vamos pro vídeo. <music> E aí galera, de Rafa na área, tudo bem com vocês? Comigo? Tá tudo bem? Vambora lá, manos! Último Option 5 de PES 2019 Desde já eu já quero agradecer a galera aí que acompanha meus Option 5 Espero que vocês tenham gostado aí do conteúdo que a gente trouxe durante esse ano Mais um ano aí Lembrando aí que eu trago Option 5 desde 2014, né, manos? A galera que é mais da antiga aí, que acompanhava o canal antigo tá ligado desde 2014 a gente vem nessa nessa briga aí trazendo esse tipo de conteúdo que é muito bom para a comunidade e vamos lá manos qual que é a grande novidade cachorro, desse option 5? e é o seguinte manos final de pés vamos entrar no PES 2020 já vou mudar a tela aqui para vocês e vou mostrar o conteúdo que temos aqui desse option 5 tá aqui nosso option 5 montadinho tudo belezinha ele vai vir quando você fazer o download do arquivo nesse formato aqui, que é o formato WinRAR. Galera, se você for extrair, aqui ó, você vem em WinRAR e extrair, arqui, extrair aqui, ok? Quando você extrair, vai aparecer essa pastinha. Se der erro, você tem que atualizar o seu programa WinRAR ou utiliza outro programa aí, tem um que chama WinZip também. Fechou? É, você vai precisar de um, de um pendrive aí de 1GB. É, um Se você tiver um pendrive de 1GB, um já dá tranquilo. O total do, do arquivo da pasta aqui deu 634 MB. Então é tranquilo. Bora lá. Principais novidades, galera: os kits 2019 e 2020, as atualizações aí do brasileirão, né? Os elencos, os times. É, lembrando aí que o brasileirão sempre aí. Eu utilizo e dou a maior moral lá pra galera da equipe do Emerson Pereira, que agora arrumou um aliado monstro aí, né? Que é o Thiaguinho lá, o Thiago Pérez. Os dois têm canal, eu vou deixar aí na descrição. Além de todo o conteúdo, ó, Brasileirão, Bundesliga, a J-League, a Liga Japonesa, Libertadores, Liga Mexicana, Liga Uruguaia, a Liga Americana, Major League, onde tem o Ibrahimovic jogando, o Rooney, os Legends, né? Do Junior Mantes aí sempre também, as seleções E lógico né, os times principais aí da Premier League As seleções, pô, o, o, os uniformes novos aqui da Juventus E também do Milan, por exemplo, esse aqui é o novo da Juve Deixa eu ver, opa, esse aqui é o arquivo TED, eu tô vacilando aqui Tá aqui, pera aí, o Juve, deixa eu ver o Juve novo aqui É esse aqui, esse é o novo arquivo da Juventus aí ó esse é o novo uniforme da Juventus, vocês vão ver como é que vai ficar. Então, mano, atualizado tem do Milan também, 2019, 2020, Barcelona, Leicester, é, Manchester United, Liverpool, vários, vários, vários times. Fechou, mano? E sempre com aquela qualidade de monstra que a galera já tá acostumada de ver aqui. A galera da Matilha. Então, bora lá. Começar os passos. É, primeira coisa é. Você que já tem o Option 5 instalado, sempre lembrando, tem que limpar tudo, fechou, galera? Então a gente vai voltar aqui para a tela do PS e aqui a gente vai vir em editar e vai limpar todos os arquivos que estão de antigos Option 5, que é para não dar problema de espaço, fechou? Então a gente vem aqui ó, importar e exportar e apagar imagens. Sempre lembrando, galera, fortalece, deixa aquele joinha. Manda aquele salve aí nos comentários. Se você teve algum problema, deixa aí nos comentários que eu vou tentar ajudar vocês. Me manda mensagem lá no Instagram, pode mandar tranquilo. Tem o grupo nosso no Facebook também, fechou? Então aqui, ó, mano, tem eu tenho algumas imagens, ó, o novo uniforme do Atlético aqui, ó, a do do Bilbao. Esses aqui já são novos, eu tava fazendo teste, o novo no uniforme do Barça aqui. Então, qualquer arquivo que você tiver, mano, apaga. Você vem aqui, ó, e apaga todos, fechou? Faz isso aí em todos, mano. Faz isso em todos os uniformes. Os uniformes G, os uniformes P, os, emb os emblemas do time, emblemas de competição, foto do técnico estádio, você limpa tudo. Fechou? Tamo junto? Tá lá, manos. Acabei de fazer aqui, ó. Estádio, tudo apagado. Vamos lá? Agora vamos começar pelo primeiro passo. Vamos lá voltar agora para a tela aqui. E lembrando aí, você vai colocar seu pendrive. Quando você colocar seu pendrive, sempre lembrando. Tá aqui meu pendrive, tá aqui ó, manos. Tem os meus uniformes que eu uso no MyClub e tem aqui a pastinha que você tem que criar porque é por essa pastinha que a gente vai instalar o EPS, W E P E S, tudo maiúscula, OK? Então a gente vai criar essa pasta aqui no pendrive, tá aqui ó, tá aqui a pasta do pendrive e vamos ao primeiro passo. O primeiro passo aí, para você que não tem instalado ainda, o logo dos torneios, ok? Se você já tem instalado os logos dos torneios, então não precisa, tá bom? Então você vem e copia o logo dos torneios. A primeira pasta é a que não aplica dados, fechou? Então a gente vai pegar aqui, ó. É só pegar a pasta do jeito que tá aqui, ó: não aplica dados. Se você clicar, você vai ver aqui que tem a La Liga, a Premier, as seleções, o campeonato italiano e tudo mais. Mas é só você pegar a pasta completinha. Você vem aqui, pega aqui, ó: não aplica dados, dá um Ctrl C. Vem aqui para o pendrive e dá um Ctrl V. Vai começar a copiar todos os arquivos para o pendrive dentro da pasta WEPES. Fechou, galera? Qualquer dúvida, dá um pause no vídeo e olha direitinho. Bora lá. Assim que terminar, a gente parte para a instalação. Tamo junto, meus manos. Tá aí, copiei para o pendrive. Agora a gente tira o pendrive e coloca lá no PS4. Vamos embora. Agora no PS4 a gente vem aqui no menu editar. E no menu editar começa a mágica, fechou, galera? Uh, lembrando aí, se você já tem as competições, não precisa de colocar. Porque olha aqui, competições, você pode ver aqui que tá tudo certinho o meu, ó, ó. lá, Inglaterra, Premier League, Skybet, Copa da Itália. Se você não tiver, você vai primeiro copiar lá os logos do torneio. Então você vai vir aqui, ó. Importar e exportar. E você vai vir aqui, ó. Importar competição Fechou? O meu já tá tudo arrumadinho Não vou fazer isso, eu já vou partir por quê? Pros times Então eu vim aqui, ó, importar time Dou um ok e vai procurar a pasta O a primeira pasta É aquela que a gente não precisa Aplicar dados e tá aí, mano Tá aí, já com os uniformes ali Como você pode ver, ó, 2019, 2020 De alguns de maioria dos times Real Madrid, Atlético, Barcelona uh, uh, Fulham, Leicester, Liverpool Tá muito show. Aperta quadrado. Não precisa ficar selecionando um por um, igual muita gente faz aí, que seleciona um por um, não, que apertou quadrado, seleciona tudo e aperta X. A gente só vai marcar essa última opção aqui e vamos dar um OK. Pronto, galera. É só ter calma agora. A gente vai começar a ver aí a instalação. E daqui a pouco eu volto quando tiver finalizado e a gente vai dar uma olhadinha de como ficou. Tamo junto. Valeu, galera. Pronto, galera, não é para dar nenhum problema, nenhum problema, nenhum erro. Então vai aparecer isso aí, importação de dados concluídas. E agora eu vou dar um geral aqui para vocês de como ficou. Vamos lá, lembrando que essa aqui é a primeira parte, é a parte que a gente não aplica dados. Bora dar uma olhadinha aqui nos times, por exemplo, ó: Premier League, ó: tudo bonitinho, tudo deliciosamente delicioso. Bora aqui ó, o novo uniforme do Liverpool, né? O 2019, 2020, ele tá aqui, ó. É a quarta vinha, ó lá, bonitão, lindão demais, manos. Bora lá na, na amiga. Vambora aqui. Tem o Monster também, né? O novo uniforme do Monster tá aqui também. Bora dar uma olhadinha aqui. Uh, tá aí, usar a nova vinha do Monster Essa vinha que tem esse escudo aí, né? Grandão e tal. E também tem um kit fantasy aí, né? Aquele kit de cor de, de pele de, de, de jaguar, sei lá o que. Uh, o do Fulham também tem esse uh, uniforme da edição de 140 anos aqui. Que é muito bonito, é muito da hora esse daí, ó. Então, galera, atualizadinho, bonitinho. Vamos dar uma olhadinha rápida aqui, por exemplo. Uh, no novo uniforme da Juvia aí, né? Tem o do Miwan também. Deixa eu colocar aqui o do Milan. Tem vários, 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 vários. Lembrando, essa é só a primeira parte. Esse aqui é o novo uniforme do Milan. Uh, tá aí, ó, manos. Bonitão, a faixa vi e tudo mais. Tem os uniformes da Juve novo, né? O novo kit da Juve aí. Bora dar uma olhadinha também. Tá aí o novo kit da Juve, bonitão também, duas cores e tal. E vamos embora lá, por exemplo, no Barcelona, né? Aquele uniforme cor de, cor de jogo de, de dama lá. É, tem alguém, tem um, alguns que acham bonito. Eu não achei tão bonito assim. Mas esse aí é o novo kit do Barcelona. Entre outros times que estão aí, o Real Madrid tem todos os quatro kits novos aqui. Vocês viram aí, né? As logos do time, tudo arrumadinho. Como sempre, tudo beleza, viu, mano? Tá aí a nova linha de uniformes do Real Madrid, né? Muito bonito. Eu achei esse segundo uniforme aí lindão pra caramba. Tá aí o terceiro. Tá aqui o quarto, é aquele kit fantasy, né? Que eu quis manter. Então, tá muito da hora. Fechou? Então, essa foi a primeira parte. Agora a gente vai para a segunda parte, que é a parte interessante. Que é a parte aí que. é Primeira coisa, viu galera? Observação para galera de PC. Essa segunda parte que eu vou mostrar agora eu não recomendo para galera de PC porque costuma dar um erro que fica repetindo os nomes. Então, para galera do PC, a primeira pasta não dá problema. Agora, se você for instalar a segunda pasta, ela tem um problema que fica dando aquele, aquele esquema de repetir nomes. Tranquilo, galera? Bora lá para segunda pasta. O que, que a gente tem que fazer agora? A primeira já está aí toda bonitinha, toda arrumadinha. Tá aqui, lógico, né? Primeira coisa que a gente tem que fazer, vem aqui, ó, e limpa a primeira pasta que a gente instalou. Tá aí, ó, a pasta 1, não aplica dados enquanto tá apagando ela. A gente vai colocar a pasta 2. O que, que tem na pasta 2, galera? Aqui não dá para instalar todas as competições, todos os torneios. Por exemplo, se você for instalar a Major League, que é a Viga Americana, você não tem como instalar a Libertadores, tranquilo? Se você for instalar a Viga Mexicana, não tem como instalar a Viga Uruguaia. Então fica ligado nisso aí. O, a liga japonesa sem problemas. A Bundesliga também sem problemas. O Brasileirão sem problemas. Então você escolhe aí entre essas ligas. Por exemplo. Eu vou querer instalar aqui o Brasileirão. A Bundesliga. A liga japonesa. Não vou instalar a Libertadores. Porque eu quero voltar aqui com a Major League. Aquela liga americana lá que eu falei para vocês. Que é o time dos Estados Unidos. É muito bonito os uniformes. E vou também instalar aqui a liga mexicana. E... Os Legends estão aqui também, vou instalar os Legends e as seleções. Fechou? Peguei tudo aí, bora lá, é isso que eu quero instalar. Você escolhe, lembrando, arrasto aqui, ó, todas os, as pastas para o meu pendrive, tranquilo? Então, vai terminar de instalar aí para o pendrive e a gente daqui a pouco parte lá para o PS4, não tem erro. Tamo junto, galera! Tá aí galera, processo concluído. Demora um pouquinho, viu manos? Demora um pouquinho, não preocupa não. E agora a gente vai para parte da instalação. Então vamos lá, vamos instalar no Play 4. Manos, sempre lembrando aí: esse é um, um tipo de vídeo que dá muito trabalho de fazer. Então se você puder retribuir com o seu like ou compartilhar também para galera aí que joga pés que você conhece, tá bom? Ajuda muito, manos. E se inscreve aí no canal se você é novo no canal. Tamo junto aí, valeu o apoio de sempre aí da galera da matilha, né, mano? Galera da matilha que fortalece demais. Bora lá! Vamos importar agora tudo. Agora vem a parte do selecionar o aplicar dados, viu, manos? Então a gente vem aqui, ó, importar time, a mesma coisa, ok. Mas só que agora a gente vai marcar duas caixinhas, tá bom? Como eu falei para vocês, o meu não precisa ficar selecionando um por um. A gente vai apertar quadrado aqui, vai selecionar tudo de uma vez, aperta X e vem aqui, ó, e a... tem que ativar essa caixinha do meio, que é aplicar os dados de jogador de escalação, que é, por exemplo, o Bayern de Munique, né? Ter os jogadores certinhos, lembrando que o Bayern não tem no jogo e o Borussia Dortmund também. Então, para ficar tudo certinho, tá bom? deu um OK e agora, manos, pode dar um tempinho aí que demora um pouco. Para instalar, então dá aquele prazinho, toma aquele lanchinho, mas deixa instalando aí, aí sim, galera, a gente vai finalizar de vez o último Option 5 desse PES 2019. E mais uma vez, agradecer demais a vocês aí o apoio e a força que vocês estão dando. PES 2020 tá chegando aí, muito conteúdo, muita coisa vai rolar de boa aqui no canal, então só vamos, como eu brinco aí, né, manos? Sejam bem-vindos a Matilha aí quem é novo E a galera da Matilha, obrigado como sempre aí pela força Bora, daqui a pouco Daqui a pouco não galera, demora alguns minutos mesmo Então daqui um tempinho a gente volta aí com tudo instalado E ver se ficou tudo certinho Tamo junto É isso aí galera A telinha mágica, a de dados concluída E é isso mano, vamos ver como é que ficou o resultado final aí Do nosso último Option 5 Vambora Bora, bora. Bora lá, bora lá. Lembrando aí, viu, galera? Se você tiver que mudar algum algum time, divulgar alguma coisa, é só você vir aqui, ó. É... Estrutura da competição. Aqui é a Europa, tá vendo? Se você precisar de mudar algum time, ó, por exemplo, a Bundesliga aqui, ó. O meu tá certinho. Mas se você precisar de mudar alguma coisa aí, é só entrar aqui na estrutura da competição e alterar, ok? Por exemplo, aqui na Ásia. É... Tem aqui, ó, aqui o time da viga Japonesa. O meu também tá, tá é, tá certinho aqui, mas se você precisar de mudar, é só vir aqui. Fechou? E se você precisar de mudar o nome de alguma competição, por exemplo, é aonde eu estava aí, a Liga. A Liga. A Major League. Não tem como mudar o nome, viu, manos? Mas onde eu. Ó, um desliga aqui, se muda o nome, né? Olha ah lá, vocês podem colocar tudo certinho. Uh, um aqui que precisa de mudar o nome aí, dependendo se você for colocar. A Liga Uruguaia ou a, a Liga Mexicana. No caso, aqui, eu optei pela, pela Liga Mexicana, né? Como vocês vão ver ali no Option 5. Então vocês podem vir aqui, ó. Podem vir aqui e mudar aqui, tá vendo? Ó, campeonato mexicano. Aí, se você quiser, você só muda o logo ali e coloca o uruguaio. Tranquilos? Agora, vamos ver se na, na hora lá como é que ficou, né, manos? Começando aqui por quem? Pela Bundesliga, vai, Bundesliga. Aô, manos, olha aí que delícia. Borussia, Bayern de Munique. Olha lá, com o Bayern de Munique certinho. Wolfsburg, perfeito. O Baião, vamos ver o Bayern aqui, né? Que tá com o uniforme 2019, 2020. Bora lá, bora lá. Ah lá, os bonitão, ó. Novo uniforme. Tem os outros kits aqui também do Bayern, né? E tem o kit fantasy aqui, que eu deixei também. O quarto kit aqui, que é o kit fantasy. Top, top. Bora o, Bor o Dortmund, mano. O Borussia Dortmund aí também tá com kit de 2019-2020. Vamos dar uma olhadinha aqui. Se tá certinho, se tá beleza. Tá lá, manos, o novo kit aí do Dortmund. Tá lá, os outros uniformes bonitão aqui. Esse terceiro aqui eu acho. Não, é o segundo. É o segundo aqui eu acho um, o mais bonitão deles. Tá lá. O goleiro também, né? Tanto do, do, do uniforme do Borussia quanto o uniforme aí do Bayern. O uniforme do goleiro é novo. Caras, perfeito, perfeito. Vamos dar uma olhadinha agora no que eu falei pra vocês. Liga mexicana, vai. Liga aqui, mano. Aí, ó. América, o Atlas. Tem aqui, ó. O que eu gosto de usar. O Lobos Boap. Coisa linda, mano, coisa linda. Lembrando aí que você pode colocar aqui, em vez da Liga Mexicana, o Campeonato Uruguaio, por exemplo, ok? Aqui, aonde normalmente eu coloco a Libertadores, tá? Lá, ó, mano, o time, os times da da Major League. Aqui eu tenho que organizar, eu preciso diminuir a quantidade de slots aqui e tirar os times que não fazem parte. Mas olha aí, mano, o Atalanta, ó o time do, do, do Ibrahimovic aqui, mano. Los Angeles Galaxy, tá lá, ó, galera, Ibrahimovic de centroavante, eu vi, ó. Nossa, mano é, E é muito bonito, velho Os uniformes aqui dos times da Major São muito bonitos Eu gosto de deixar eles, né? Mas você pode colocar aí sua libertadores e tudo mais Tá aí os uniformes da Major Qual o outro? Qual o outro? Liga japonesa, liga japonesa Tá aí, mano, ó O Vegal, cadê o Cerezão? Cerezão, Osaka Tá lá o Gamba, Osaka aqui Mano, tá top, tá top Ó o vício aqui, o time do Iniesta Timezeira do nosso parceirão aí, que também tava no Japão, Guizeira. Tamo junto, Guizeira. Vice é o Kobe aí, é o time do Iniesta. Tá aí, manos. Tá bonitão, galera, bonitão. Ó, Copa América aí, né, rolando. Mano, os times da Copa América bonitão, uniforme do Brasil. Bora dar uma olhadinha no uniforme do Brasil aqui, ó. Tá lá, uniforme do Brasil aí pra Copa América, lindão, bonitão também. Perfect. Topzeira. Topzeira, Belo. Topzeira, mano. Tá top, galera. Tá muito top. E é isso. É isso. A gente finaliza desse jeito aí. Ah, também tem os Legends aqui, né, mano? Está aí os times Legends. Todos os jogadores Legends disponíveis aí. Coisa linda. O Brasileirão. Cadê o Brasileirão campeonato? É o Brasileiro. Tá lá, mano. Sim, do Atlético Paranaense novo aqui. Você vê aí, ó. Tudo atualizadinho mano. Vamos bora aqui. Só, só por coincidência, vamos de São Paulo lá. Ah, Thiago Volpe. Alexandre Pato. Everton. Flamengão, Flamengo, galera curte Flamengão, lá Bruno Henrique, Gabigol, Vitinho, Berril, Grêmio, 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 olha lá. Jeromito, Vitor Felipe Vizeu, tá ali, ó. olha o Everton Cebolinha ali Palmeira, Palmeira, mano, top, top de mim. Lembrando aí que tem também os times que subiram, né? Tem o Goiás, tem os, os, os CSA, os times que subiram aí pra primeira divisão também tem, coisa linda, galera. E assim a gente termina aí, como foi pra vocês. O último Option 5 aí do ano. O último Option 5 de PES 2019. Agora é esperar o PES 2020. É esperar o PES 2020 aí. Bora lá. Vamos continuar sempre com o mesmo trabalho aí. Tentando ajudar vocês. Tentando dar aquela força. Manos, tá muito bonito aí. Tudo, tudo, tudo feito aí para vocês. Eu só tenho que agradecer a força que vocês me dão aí no canal. Se alguém tiver algum problema. Melhor forma aí, principalmente, é entrar em contato comigo pelo Instagram lá. Eu tô bem mais ativo no Instagram. Tá aí meu Instagram, ó. Youtube RVG Rafa aí em cima. E assim eu finalizo o nosso Ocean Option 5 aí. Esse sim, galera. Definitivo. Não teremos mais atualizações, não teremos mais nada. É o mais top do top que tem aí. Fechou? É isso, manos. Deixa seu joinha. Se deu tudo certo para você, deixa um comentário aí. Valeu cachorro, tamo junto, fortalecendo aí, falando que deu tudo certo. Qualquer tipo de problema deixa nos comentários também. Mas lembrando aí galera, estava com atenção, estava com calma, que mano não vai ter nenhum erro. Fechou. Agora finalizando o vídeo, RVG Rafa, valeu falou é nós, não esquece fortalece aí com joinha, vale muito o seu like no vídeo, se inscreve aí no canal se você é novo, ativa o sininho e só vamos. Tamo junto. Agora sim. É de Rafa. Valeu, falou, é nós. Fui, Matilha. Valeu, até até o PES 2020, minha galerinha dos Option File. Fui! Tô ciente. Antes da batida, tá ligado? Hã? Hã. Hã, cachorro. Ah, cachorro. Ah. Ah, cachorro. Andraí, vou caçar. A vida é um jet de cap.